Scheiße. Com energia de emergência, o computador do guarda só mostra os arquivos locais. E eu não tô a fim de ver o que ele faz nas horas vagas. Strauss, não clique em nada. Tá, a gente precisa da energia principal reativada no banco de dados central para achar o Nathan, o irmão da Maya. Que caralho! Nos meus dias de hacking, eu não tinha ideia do que vocês estavam enfrentando de verdade. Por uma orelha, saindo pela outra. Strauss, alguma ideia de por que essa porra de fenda dimensional apareceu bem quando eu libertei você? Eu prefiro não fazer especulações, mas todos os planos que envolveram você acabaram em merda. Enquanto vocês dois estão de briguinha aí, esses bichos estão loucos pra devorar a gente. Por favor, aguarde. A base é alimentada por estações de maturação de etéreo. O que parecia ser papo furado com os prisioneiros é realidade. Área 1 online. Mais MEs, mais possibilidades. 1, 2, 3. Raptor One, a gente tem energia. Eu ia dizer a mesma coisa. O heliponto ligou agorinha. Falando em ligar, só falta o helicóptero agora. Eita porra! Quase que eu escorrego nas suas tripas escorridas. Tirei o chapéu pra mim e tirei sua cabeça do pescoço. Parte de mim espera que a doutora Moldy tenha se escondido. Só queria ver a cara dela quando Carver e o Weaver achassem essa mulher. Se a Reva Timoldi estava envolvida aqui, o Richthofen é ainda mais inescrupuloso do que eu já pensava. Não tô surpresa que você saiba dela, Pet. Ai, não acredito que vocês não se cruzaram na convenção do Eu Sou Uma Desgraça pra Ciência. Se as ogivas Dobro de fossem pontos. tiradas do oceano, será que ainda funcionariam direito? Essas coisas não estragam assim tão fácil. Por que a pergunta? A doutora Moldy tá com elas. Porra! Se perderam no caminho pra Coitadolândia? Faça a fila de uma vez! A gente tem que descobrir como a epidemia começou. Alguma ideia? Instabilidade quântica? Dimensões de bolso aleatórias? Algum idiota com acelerador de partículas? Tem tanta possibilidade. Olha, se você trabalhava aqui, você mereceu. Acabou!
Sua amiga Maxis fez de tudo para salvar a gente. Receio que a gente tenha que retribuir. Eu sei, mas mesmo depois desses anos me preparando nesse lugar, eu não sei se eu vou ser tão forte quanto ela foi. Pontos bônus. Lançando concussora. Com certeza isso deve ter causado um traumatismo craniano. EA ativada. Por favor, aguarde. Então, Peck, o que você tem feito desde o fim da REC? Roubando bolsas de velhinhas, tocando terror nas festinhas de criança. Se você quer mesmo saber, eu passei 1 ano me recuperando da explosão e mais 5 procurando esse lugar. Não vai se arrepender. Façam pedacinhos deles. Jogando fragmentação. EME energizada. Área 3. Máximo de munição. Onde que você achou a Maia? Ela não parece do tipo que acredita no seu pau. Ela que me achou. Salvou minha vida na Baía de Subic. Eu devo a ela. E muito. Eu tenho uma coisa maior pra resolver. Bem maior. Sério. Já vi cirurgias cranianas sendo feitas aqui. Baixa Mas nunca pensei instantânea. que faria uma. Máximo de blindagem. Que beleza. Agora eles vão ver o que é dor. Eu não sei o que me assusta mais. A epidemia ou o Peck realmente se importando com alguém além de si mesmo. Não é bem assim. Gente que nem ele não muda. Elas só se adaptam a novas circunstâncias. Ele ainda é o mesmo homem que botou a Maxis no Éter Negro.
Baixa instantânea. Caralho, desceu rasgando. Coitada da minha barriga. Ai, eu não tô no clima para suas besteiras. Acabou. Curvar, eu não sou da família real. Você me lembra do pé. Ele sempre metia o pé na jaca. Pontos bônus. Obrigado por voar com o Raptor One Airlines. Agora é sério. Tem extração se precisar. Precisão é a marca registrada da boa ciência. Quando você traz dentes e garras para um tiroteio. Máximo de blindagem.
Eu conto pra eles que eu vou acertar na cabeça? Ou eu faço uma surpresa? Tô cancelando a extração. Tenho que resolver uns problemas antes. Vai pra nome da zona e mata X inimigos. Minha programação tá confusa, mas você entendeu. Granada de concussão lançada. Olha, você fica melhor assim. Seu rosto não era bem o seu forte. Eu vou matar todos vocês já já. Essa foi a parte fácil. Você atingiu o escalão nível. Mas alguém viu essa? Beleza. Weaver! Alguém? Minhas expectativas eram baixas e você conseguiu atingir elas. Acessando mensagem de recompensa. Arquivo não encontrado. Façam pedacinhos deles. Eu espero que valha a pena. Máximo de munição. Asas! Por que tem asas nessa cadeira? Eu odeio esse lugar. Quando eu imaginei trabalhar em campo, eu não esperava ser tão nojento. Aí, bando de pezão! Pisem aqui, vai! Bônus, bônus.